Ok, se o presidente convoca o governo, o ainda desse ano, mas tu informa do governo que ataca primeiro o presidente do Tribunal de Recurso atual, apresenta a minha demissão, carta resigna, o sino de função. E então, se o presidente da República, Hanoi, de semana, de Nanilara, nem assim nomeia pelo presidente do Tribunal de Recurso FUM. Segundo, se o presidente nos informa para o governo, cada procurador-geral atual, nós não temos mandato roto e minha carga tu estende mandato. O governo já tocou verbalmente para o seu presidente, cada dia cliu, o seu presidente FUM, mas nomeia procurador-geral FUM. Também tu ir constituição ou lei, se o presidente da República antes de tu nomeia procurador-geral da República, tem que ronamos governo. E se o presidente Haruka por escrito para o governo lá responde por escrito, mas já estou verbalmente para o seu presidente, que até que se o presidente da República e do FUM sim o possa ter, mas que estende pelo mandato, mas já se o presidente já toma o governo, que até que me decide e a semana de Nenelara na tua rala nomeação. Mas também o seu presidente já nomeia. Lista na arancareta como? Lá é. Né, seu presidente não tinha seda, não tinha competência para a escolha MCC, portanto, ainda não é que o seu presidente informa o governo. O governo mostra que o nome é Maruba. O governo não tem competência. Nomeação, presidente do Tribunal do Recurso não tinha, né, competência presidente, depois tem que retar ratificação com o Parlamento Nacional. Mas mandato do presidente do Tribunal do Recurso não mas já está uma carta de resignação, para que ia razão Roma. Né, ao lado, né, o seu presidente, mas sim, o carta mandato, né, o seu presidente, mas que depois se abelha a to, também sei de uma torre de emissão, né? Para que colhemos quando vai dar para a emissão? Não, se dá, se dá. Bom, representa a torre de 4 anos. Sua Excelência, confirmou se a finalidade, Sua Excelência, a sair de espaço para jogos casino, né? Laos a para, Laos a para. Halo fiscalização para a torre. E a licença escalai, halo tuiro nas regras ou leis, né, e a vigora na calai, selo imposto calai, pode ser na outra, né, para fiscalizar, lá o sapara. Ok, obrigado. Tá, obrigado.